nesse ano 2015, os SUVs compactos se tornaram uma febre no mercado nacional. E com um belo design e um bom conjunto de equipamentos, a Honda se tornou líder do segmento. Hoje, aqui no Garagem Daily Driver, a gente vai dar uma voltinha e conhecer todos os detalhes do HR-V. O HR-V vem causando sensação no mercado e traz um desenho leve, com elementos bem inseridos, como conjunto óptico dianteiro, lanternas traseiras, rodas de 17 polegadas e as maçanetas bem escondidas no design. O interior do HR-V realmente é bem agradável. O destaque aqui é para o detalhe aqui da saída de ventilação para o passageiro. Gostei bastante. Nós temos aqui a tela central com várias funções, incluindo câmera de ré. Essa versão traz aqui o ar-condicionado analógico e transmissão automática, um dos trunfos aí da Honda. Uma das novidades desse carro é o freio. Como a gente vê em modelos mais caros, a Honda inovou nesse sentido. Aqui embaixo ele tem as ligações, tomadas auxiliares e tal. Destaque também para o volante. Volante típico da Honda, volante de pequeno diâmetro. Esse volante tem uma ótima pegada. Controles de telefone, de áudio. Aqui no painel do lado direito nós temos o acesso ao computador de bordo, realmente tudo de forma muito simples e muito clara. E fechando aqui na lateral, comando de vidro, espelho e outras funções. Vamos andar agora para falar das características do carro. Semana rodando com HR-V pelas crateras paulistanas. Se a gente for falar de um segmento automotivo que surgiu no país e que fez sucesso nesse ano difícil, foi um péssimo ano para a indústria automobilística, as vendas caíram bastante. Mas se a gente for falar de um segmento que cresceu em meio à crise, esse foi o segmento que surgiu e cresceu, o segmento dos SUVs compactos, né? O HR-V é líder, faz muito sucesso no segmento e andando uma semana com o carro deu para entender algumas dessas razões do sucesso do carro. Primeiro vamos falar de suspensão, Mack Pearson na dianteira, semi-independente na traseira, ela não tem a suspensão tão moderna, independente nas quatro, como o Civic, né? Mesmo assim, é uma suspensão que pode ser considerada macia, ela é confortável para andar na estrada ou na cidade. E uma coisa que é interessante do HR-V é justamente a questão da ergonomia, né? É um carro que tem uma ergonomia muito boa. A posição de dirigir, o volante com regulagem de profundidade, de altura e também o local onde você dirige, né? Ele tem esse console central, isso dá uma ideia de comodidade, de conforto que é bem interessante. Você separa no trânsito, apoia aqui, realmente é um carro muito cômodo, né? Eles pensaram no motorista mesmo, que fica até bastante tempo guiando, para desenvolver o carro. Isso é um negócio bem legal. É um carro que me agradou bastante. Essa versão, são quatro versões, nós temos uma versão ainda superior a essa, a EXL. Essa versão aqui é a EX, ela tem bancos de tecido, eu particularmente gostei, mesmo porque hoje em dia a gente tem corino nos carros, né? Não é mais couro como tinha antigamente. Então, entre os dois escorrega, né? Fica escorregando nas curvas. Eu particularmente gosto muito de tecido nos bancos. Espaço traseiro também é um ponto forte. Nós temos aí o local para colocar a cadeirinha Isofix. E de maneira geral bem confortável também, quem vai atrás, a abertura da porta é grande, quem vai atrás não se preocupa com falta de espaço, né?
transmissão CVT. CVT tem muita gente que gosta e tem gente que odeia o CVT. Eu particularmente gosto, acho que é uma transmissão bem adequada. Ele não tem trocas, né? É continuamente variável. E uma coisa interessante, na opção S ele não tem borboletas no volante, mas ele simula 7 marchas. Eu basicamente só usei no D, né, no drive, e me atendeu bem essa opção, nem coloquei no Sport, que eu acho que na verdade nesse carro em especial a opção Sport ela está, acho que fora do contexto ou da ideia do carro. Em breve nós vamos andar no Renegade, andamos na versão a diesel, vamos andar na outra versão para conhecer aí as características com motor e-torque. Eu gostei muito do diesel, motor e-torque já é outra história. E esse aqui com 140 cavalos, ele atende bem a proposta do carro. A gente se vê na próxima, andando em coisas legais.